Olha só, Lúcio, eu vou gravar aqui um pedacinho para te mostrar. Lá no alto, lá é Dona Julinha que morava. Lá no alto, lá, Dona Julinha morava lá. O Manuel, o Manel, morava lá embaixo. Aqui, ó, perto daquele negócio lá, branco, ficava a casa nossa. Hoje não tem mais nada, é um pouquinho mais para baixo, né? E aqui é um papagaio. Ali é a região que nós morou. Aqui eu tô do outro lado onde tem uma malhada aqui, né? Aqui tinha essa malhada aqui. E aqui vai para Bonança, a gente está indo para lá tirar o registro da segunda via da Rita, tá ali, né? Lá no alto fica a igreja, lá no povoado, eu gravei um vídeo agora há pouco, fica onde que o Durico morava, né? Era o Durico que morava lá, o morador mais antigo. E ali embaixo, um pouquinho aqui embaixo, era onde a gente saía na estrada que a gente ia lá para a escola. Passava por ali e a escola tá lá para cima. Aqui tá sentido Bonança, a gente tá indo para lá. A gente tá indo para lá tirar o segunda via do registro da Rita, tá aqui. Então vai ficar esse registro aqui, eu vou mandar para tu, hein? Vou no YouTube não. Vou deixar aqui, valeu.